Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Quero demonstrar nesse vídeo esse excelente sax tenor Martin Comiti de 1947 que está vendo aqui no ateliê, tá, pessoal? Sax bastante antigo, mas ainda está bem conservado, tocando bem. É, de um amigo meu que deixou para venda. É, não fui eu que sapateei, está com sapatilhas novas, mas fiz um belo ajuste nele, está tocando bacana pra caramba. Aproveitando, além de mostrar o som do saxofone, mostrar o timbre das boquilhas de tenor que eu não sei onde, tá, pessoal? A Navarro do Norberto já vende hoje para o nosso amigo Fabiano Santos, como eu coloquei lá no comentário do anúncio, tá? Ela vai seguir para Minas, mas depois eu vou fazer também um vídeo por último com ela, tá? Nessa sequência aqui, para vocês ouvirem tanto o som do instrumento como das boquilhas. Vamos começar com essa boquilha, uma Everton Evidence, que foi retrabalhada pelo Norberto. Todas elas vão usar a mesma paleta, a Rigotti 2,5 Medium, beleza? Vamos lá tentar tocar sempre ao mesmo tempo, vocês ouvirem o som distinto de cada boquilha e do instrumento. Vamos lá. Otto Florida do Norberto, 7 estrela, mesma paleta, vamos lá para a gente ter uma ideia. FN7 do Norberto, tá, pessoal? Boquilha desenvolvida pelo Norberto junto com Marcelo Fofão, saxofonista. Vamos lá. E por último, a Norberto Navarro 7, que já foi vendida para o nosso amigo Fabiano Santos. Na segunda-feira de manhã está sendo encaminhada lá para Minas Gerais para ele, mas é bom a gente fazer o som para vocês ouvirem, né? E terem referência no futuro que são essas boquilhas desse modelo do Norberto também. Vamos lá? Pessoal, dá para vocês terem ideia bem do timbre distinto de cada boquilha, do instrumento também. Vou colocar algumas fotos do instrumento, tá? Pessoal, boquilhas de primeira para tenor, tenorzão de primeira com custo-benefício excelente, é aqui no Ateliê do Sopro. Vem para cá.